Amigos do Lajim. É, exatamente, assim é que é bom. Aqueles amigos.
se eles tivessem muito bom, como é? Já estou com fome. Estás com fome? Já com muito menos fome. É, parece-me que era sopa, acho que não é sopa. É sopa. Não é sopa. É sopa. Ah, não, pode ter, mas não é sopa de expressões. Não, é sopa ralada e a porta tem galinha. É, é que me meti com nada em dizer. Isto é sopa da sedia, não estava nada. Quando falava estas sopas raladas, estavam líquidas. Ele dizia que era sopa da sedia. E era mesmo daquela comida. É. E é bom. Como é? Olha para ali. Susgui. Fazer um passarinho? É, não, ainda acaba, querido. Não, eu só agradeço por comer, se não gostar, não agradeço. É. Se não gostar, vou agradecer. É, pois, também tenho. Não posso agradecer uma coisa que não sei se é boa ou não. Tem razão. Tá bom. É, isso vai para fora, pá. Posso ficar a noite, não? Vai, vai. A tua irmã vai ver isso, ela está cada vez mais profunda. É isso, é verdade. Não, não, está bem. É para a minha irmã Estrelinha, para a Emelita, para o Antônio, para a Rita. É para toda a gente. Para o Eugênio, Urivel, as duas. Sim. Tem que ser bom. O António, tu conheces o António? O António? António Pereira, vai vir este ano. Já vi este ano? Ah, agora vai estar aqui uns meses e tal. Já trago uns dólares para comprar água para beber. Não precisa de dólares, tem dinheiro. Não, não, eu trago dólares que acho que aí eles ficam para assim. É, está bom. Mas, Jermeiro, como é que estás, meu amigo? Estás com fome, eu também tenho água. Tem uma coisa, os escolhos sempre às 10 minutos daqui. A hora que vem vai ser naquelas lá, que é a primeira a ser tendida. É. Já está a hora. Para a sua saúde. Ah, pois é. E é para a minha também, eu que não posso beber. Eu que não posso beber. A senhora na casa bebe. A minha mulher também na quer. Mas bem, pode dizer bem. É. As mulheres são sempre assim. Na quer, mas não. Está bom, onde é que vocês estão? São bem. São bem. O senhor dizia que não podia beber. O senhor dizia que não bebia. Vai ficar cheio.
Tá entrou? Tá bom. Eu conheço o Canadá quase todo. É? Eu conheço o Canadá quase todo. Quase todo. É, o Raimundo ia com a gente para as Ilhas, para a Queda d'Água, lá pra, entre a América e o Canadá, Shepstone Beach. Vemos aquilo tudo. O senhor já foi lá, depois? Ah, foi lá. Mas... Ela tomava banho, mas a prima dela, que era do Manuel Almeida. Lá vem do Mar Vermelho, é, dizem que é vermelho, mas a água é... A água é cor da matada? É normal, é. Tá bom. Então vai vê-lo lá fora. Tá bom. O senhor de onde é? Qual é a sua freguesia? O senhor... Quando? Qual é a sua freguesia? Santo Amar do Pico. Ah, mas já vê cá, aqui. Ah, estou a viver aqui há muito tempo. São Carlos. São Carlos. Eu vim para aqui, tinha 15 anos.
de João, olha para aqui, não. Oh. Olha, o João está sempre um espetáculo. Já tinha para a Almeida, tá? 93! 93! E só tem pena é se a minha mulher chegasse um dia. A presa vai chegar. É, tem uma pena branca. Ela vai chegar. E tu como é que estás, ó? Como é que tu estás? Bem disposto? Bem disposto? É a vida, meu bem. Estás-me a conhecer, não? Thank you.
noite. Mas é que não é quem? Oh, Tijuão, como é que vai isso, meu mãe? Queres para quem? É, é igual a isso, então está mal. Não? Ah, agora acaba. Não, não, não. Ah, agora. Já se foi? Diz lá uma coisa aí, Tijuão. Não, não, não quero dizer nada. Não tens nada a dizer? Não, para ele dizer o que foi. Mas... É bom. Não, o almoço estava bom. E agradecer ao Sr. Presidente da Câmara. Da Câmara, exatamente. Diria que não se esqueça para o outro. É competente mesmo para essas coisas. Okay. O ele também ganha nenhum, é verdade. Mais um voto, Sr. Presidente. Ele não vai precisar mais para ir. Mas... Mas vocês aqui estão sempre o jardim, ali em cima. É galinha. Ali em cima não há testigo. Não, não deixa entrar. O senhor está à espera da galinha? Ah, a galinha está aqui. As galinhas aí. Ah, onde é galinha? Onde é galinha? Onde é que a galinha é gal? É gal, é gal. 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 Dizia-me, tipo, lá dentro. É, só para dar uma olhada.
mesma feita. Há segundo, mas é a mesma coisa. Não, não, pode ser a mesma coisa. Eu também já estou com a minha mulher já há 44 anos. É sempre a mesma. Ainda está feliz. Oh, meu puta de mãe. Oh, não, vens para precisar de mim. Eu sou a da Serrepe. A
Aí ao pé da igreja. E é natural que você aceita? Sim, nasci lá. Por isso sou marido de mulheres. Ah, a senhora que é marido de mulheres, já me levou a mim. Então, por que a senhora está mal nela? Não, para aí. Então, talvez não. Então, a senhora quer mandar os outros para a senhora? É, boas festas e feliz ano novo para eles. Eles vêm cá. Eles vieram este ano. E gastaram os dólares, não? Hã? Gastaram os meninos? Não, não sei se eles gastaram, senão por fora. Em minha casa não. A gente quer marcar os carros, é para gastar. É, em minha casa não gastaram, como é que quis gastar? Ah, a senhora quis gastar. Fomos aos teus de praça, aquele é que pagou, fomos a várias bandas. Pagou, pagou, pagou. Mas muitas, mas de casa foi a gente a que pagou as paguinhas. Como é que então? O Marcos me passou uma botiga de pó. Quantos francos tu... Oh, tem aí? Que até para ver. 700. Quantos? 700. 700 francos. Ainda consegues ficar 700 francos. Pois, pô. Foi é a mal, pô. Não estou trabalhando. A malta se voa. Ainda foi um pô, mas eu preciso. Isto vai mandar ali o Antônio de Amém. Olha lá que tu vê, a gente... Boa, então já sabe o que a galinha estava boa, como é que a galinha do sapateiro desvoou? O Isé, a franga desvoou? Ah, a franga está já possível. Então, senhora, agora vai. Está tudo bem? Está tudo bem. Ah. O senhor gostou da galinha? Vai repetir, está bem? Vai repetir, 19 com certeza. 19. Pronto? Está bem? Ainda é com mais consistência, com mais. Aqui está